Opa, aqui é o Fernas e vamos para mais um vídeo aí do canal. Estive aí numa baita break aí, minha vida profissional ficou muito corrida, minha vida pessoal também. Precisei fazer realmente uma pausa aí no canal por alguns meses e tô aqui gravando esse vídeo, nem esperava estar fazendo isso hoje, mas deu um tempinho aí, resolvi fazer. Mais aí para a gente brincar um pouco, falar um pouquinho, né? Qual que é a ideia aqui? É seguir um pouquinho com vídeos de Vampiro à Máscara nesse primeiro semestre. Não vou conseguir fazer muitos, tá? Mas eu falei lá da quinta edição, eu fiz uma saga longa de vídeos ano passado de Vampiro da quinta edição, basicamente falando da mecânica, né? Eu expliquei muita coisa da mecânica. E não falei quase nada de lore, né? Falei muito pouquinho de lore. E eu queria entrar mais no assunto e falar de lore, tá? Porque eu acho que realmente vai ser aí muito mais interessante trazer pelo menos um básico de lore nesses primeiros vídeos para quem tá querendo criar aí a sua campanha de Vampiro V5 e poder jogar, né? De novo, se você quer aprender mecânica, olha ali a minha saga de como jogar e vamos falar um pouquinho de lore, né? A ideia da minha saga de lore é que eu fale um pouco sobre o mundo em geral do Vampiro à Máscara, fale das seitas, né? As seitas são ali as facções, ali Camarilla, Narcissa, Sabá, e depois entre nos clãs falando do lore de cada clã, tá? Essa parte dos clãs realmente vai demorar para chegar. Mas essa primeira parte das seitas e do mundo em geral, acho que vai ser relativamente rápido. Dentro aí de uns 2 meses, eu acho que eu vou ter esses vídeos no canal, tá certo? Bom, vamos lá, tá? Vamos começar pelo mundo atual, e esse vai ser o vídeo, tá, de hoje. Vamos falar apenas do mundo que se situa aí o Vampiro à Máscara, tá? O Vampiro à Máscara, no V5, a ideia é que ele está aí nesse mundo mais próximo aí da nossa, são os últimos poucos anos aí, né, do mundo das trevas, é uma ambientação aí 2015, 16, algo nessa faixa, tá? E então já possui aí a nossa tecnologia atual, né? Você vai ter aí perfeitamente toda a tecnologia que a gente usa hoje, né? Desde você ter celulares constantemente com você, um Uber para você passear aí, de poder pegar uma viagem de carro, ou seja, você vai ter delivery de comida, enfim, todas as coisas que a gente tem hoje, né, e que não tinha aí de forma tão abrangente antes aí do celular se tornar uma parte tão importante da nossa vida. Isso basicamente isso é contemplado no livro, tá? E como isso impacta na vida dos jogadores, eu vejo muita gente errando quando narra Vampiro à Máscara V5, né? De não usar isso de uma forma clara, porque. Vou deixar essa imagenzinha aqui da Camarilla, porque ela é bonitinha. Que é exatamente a ideia de como a tecnologia, esse avanço do celular, mudou o mundo dos vampiros, né? Dos Kindreds, né? Como eles se chamam. E o que acabou acontecendo é que com a mudança. Com a tecnologia bem avançada, ficou muito difícil manter a máscara, tá? Obviamente ainda se luta para que se evite de quebrar a máscara, mas se tornou muito difícil de se esconder, né? Celulares passam a capturar quase tudo, tá? Câmeras de celulares. E o GPS torna tudo mais complicado, porque é fácil de localizar quem está com um celular específico, né? E para piorar, existem câmeras de reconhecimento facial para todo lado, e essas câmeras detectam que a pessoa está morta, né? Que o vampiro não é um mortal. Então, se você realmente tem qualquer aparelho com reconhecimento facial, ele vai perceber ali que é um vampiro. E isso, para os órgãos de segurança, vai ser realmente fácil de localizar, né? E acontece com isso que os caçadores, né? Tem vários tipos de caçadores. Eles até estão lançando agora o livro do Hunter's Reckoning, né? Para
para V5, mas é a ideia que existem vários tipos de caçadores, os caçadores mais mortais, que seriam os típicos caçadores caçados, né? Sem nenhum superpoder. Existem os caçadores aí com alguns superpoderes, que são os Hunters the Reckoning, né? Movimentados ali pelo aquele Creed, mais o credo deles, né? Mas existem a Inquisição, a Segunda Inquisição. O que que é essa Segunda Inquisição? Não tem nada a ver com as estruturas religiosas, tá? A ideia da Primeira Inquisição era lá, aquela a Inquisição da Idade Média, que aconteceu, das igrejas, das caças bruxas, aquela coisa toda, né? E que no Vampiro à Máscara, nas edições anteriores, né? Eles até explicavam como aquilo caçou os vampiros e até quase exterminou os vampiros da sociedade, né? E agora a Segunda Inquisição é mais ou menos a mesma ideia, tá? Só que são órgãos de governos mundiais, então FBI, CIA, KGB, enfim, né? Polícia Federal aqui no Brasil, você poderia pensar dessa forma. Órgãos de governo, tá? Polícias e agentes especiais de governo que atuam, né, diretamente para eliminar esses seres sobrenaturais. Nenhum líder mundial seria levado a sério se ele fosse na mídia e dissesse: há vampiros entre nós, né? Ninguém iria dar bola para isso. Mas apesar deles saberem que há, eles só conseguem combater os vampiros através desses órgãos, dessas agências. Mas elas são extremamente bem financiadas, extremamente bem equipadas. E ai do vampiro que tentar enfrentar uma gama de caçadores, porque por mais que um mortal seja frágil, né, contra um vampiro numa luta, esse mortal está muito bem armado, tá? Então, e eles sabem o que matam, destrói um vampiro, eles sabem que tem que usar fogo, eles sabem como usar as armas. Então é muito difícil de sobreviver a um ataque, né? A gente vê aí narradores oficiais de Vampiro à Máscara em tweets, em quando eles fazem caçadores atacarem, é muito comum você ter jogadores morrendo, tá? E sendo destruídos. Em ataques, né? Porque é muito difícil de você sobreviver isso. São muitos caçadores, né? A quantidade deles são grandes. Eles usam tecnologia avançada, não é só um cara com uma metralhadora, alguma coisa assim. Ele tem um drone que lança um míssil, explode um lugar. Ou seja, eles usam muito fogo, muita coisa que dá dano agravado no vampiro e mata muito rápido, né? Então, ou seja, a Segunda Inquisição, a ideia dela é que eles mapearam realmente os vampiros nas cidades, principalmente aqueles que não se preocupavam tanto em se manter escondidos, né, que quebravam a máscara com frequência. Eles mapearam esses vampiros, exterminaram eles e já tomaram realmente grandes lugares, né? O Vampiro à Máscara, o livro diz sobre um ratio ali, uma métrica, né, para você utilizar de um vampiro a cada 100 mil habitantes. Mas o próprio livro fala para não levar isso muito a sério. Porque o que acontece? Uma cidade com 100 mil habitantes provavelmente teria um vampiro, ou 1 milhão de habitantes teriam 10 vampiros. Mas ele muitas vezes fala, ó, uma cidade como Londres, que deveria ter ali 90 vampiros, que tem quase 9 milhões de habitantes, não tem quase nenhum vampiro mais. Né, exatamente por ter tido a Segunda Inquisição ter eliminado grande parte desses vampiros, né? Já uma cidade pequena, que era para ter um ou dois vampiros, às vezes tem 20, 30, porque vampiros estão se escondendo nessas cidades, ou até mesmo são sangue fracos, né? Que hoje os Thin Bloods, né, o sangue fraco, ou como traduziram aí, sangue ralo, são muito muito comuns aí, né, na sociedade, né? Então, e se escondendo principalmente em cidades menores. Então, assim, isso é muito relevante. Então, quando você fala assim, vamos fazer uma história numa cidade menor, digamos assim, evitar São Paulo aqui no Brasil, vamos fazer numa outra capital, ou numa cidade até mesmo menor, vamos fazer no interior de São Paulo, uma coisa assim, faz sentido? Faz, tá? Faz, porque você pode fazer uma campanha de sangue fraco, por exemplo, que está ali, né, exatamente se escondendo, né, em uma cidade menor. Então, se assim, dá para você pensar um pouquinho e fugir um pouquinho do padrão, tendo essas dicas, né? Ou seja, o que você tem que entender é que realmente é um cenário
meio que de apocalipse aí para esses vampiros, onde eles foram em grande parte dizimados pela Segunda Inquisição e eles estão sendo caçados constantemente, né? Outra coisa que é importante entender é que esses vampiros, tá, eles são mais jovens, tá? Os vampiros que sobreviveram são mais jovens. Por quê? Porque os anciões, eles ou foram mais alvos dos caçadores, ou eles estão sendo mortos pelo sangue fraco. É, sim, os sangue fracos estão matando muitos anciões, tá? Como assim? É diferente de poder é brutal? É, pois é brutal, mas tem religiões do sangue fraco que eles usam para... que eles se organizam em grupos para matar anciões, tá? Então o sangue fraco, de fato, virou uma ameaça aos vampiros anciões. E existe a Gerrena. A Gerrena começou, os vampiros mais anciões viajaram para o Oriente Médio, tá? Está tendo uma guerra. Depois, em outros momentos, eles falam que não é só no Oriente Médio, tem outros lugares do mundo. Mas vamos assumir, essencialmente, que é o Oriente Médio, onde os vampiros anciões estão lutando lá, nesse local, pela questão do Gerrena, tá? O livro mesmo trata sobre um ponto de que constantemente em gerações os mais novos vão lá e matam os mais velhos, né? Aconteceu lá com os antediluvianos, a terceira com a segunda geração, acontece com a quarta e quinta contra os antediluvianos, enfim, e esse movimento sempre acontece no mundo dos vampiros, onde os mais jovens acabam destruindo os mais velhos em algum momento, tá? E eles trazem esse lado de que hoje os mais velhos estão lutando na Gerrena, estão brigando lá e se afastaram desses mais novos, né? O livro nem deixa você criar um vampiro mais velho. O livro, ele permite que você crie um vampiro ali da décima geração para mais jovem, né? Que seria a décima geração, um Ancila, né? Na sua melhor hipótese, né? Então, eles são... E o que acaba acontecendo é isso. As cidades que você joga, Camarilla e Anarquistas, Sabá, são vampiros essencialmente jovens, tá? Que estão nessas seitas e sendo que os mais velhos foram para o Oriente Médio. E isso eu falei bastante na mecânica, nos meus vídeos da mecânica, dizendo, nossa, você nunca vai ter um vampiro com várias disciplinas, ou até mais de uma disciplina no nível 5. Você vai ter, eventualmente, um ou outro vampiro na cidade com uma disciplina no nível 5, né? Em algum poder lá específico. Mas, normalmente, não vai acontecer, porque eles são vampiros jovens, bem mais fracos, tem isso em mente, né? Então, é isso que você precisa ter. Na hora que você vai narrar uma aventura, você, como storyteller, tem que realmente tomar cuidado com os NPCs que você vai colocar, né? Não colocar NPCs muito poderosos, porque os vampiros não vão ser muito poderosos. E os mortais, obviamente, como estão lidando com vampiros jovens e eles estão extremamente armados em grande número, os vampiros também vão ser alvos fáceis, tá? Então é um jogo de uma certa sobrevivência, e eu vejo isso muito em tweets e coisas do tipo, que o pessoal ainda está pegando jeito de jogar V5, né? E o jogador vai lá e fala assim, ah, vou pegar um Uber, ah, vou usar meu celular para fazer um Google aqui, ver onde fica tal coisa, vou ligar o Waze, vou ligar isso, vou ligar aquilo. Falei, cara, não, se você fizer isso, você vai ser identificado e vai ser caçado pelos caçadores pela Segunda Inquisição, tá? Então, assim, tome muito cuidado isso, vampiros fazendo esse tipo de decisão, jogadores fazendo esse tipo de decisão, eles têm que ser punidos, tá? Em tese, pelo lore. Lógico que você pode combinar com o narrador e não fazer isso, mas a ideia central é que, pelo livro, isso não poderia ser feito, tá? Porque se fizer, eles vão acabar sendo mortos, eles vão ser caçados e provavelmente destruídos. Ou ter consequências graves para a narrativa por tentarem fazer isso. Tá certo? Essa é a lógica do mundo do Vampiro à Máscara hoje, né? E existem aí as três grandes seitas, né? A Camarilla, os Anarquistas, o Sabá. Eu vou passar bem rapidamente por cima delas, porque eu quero fazer vídeos específicos de cada uma delas, né? Nós temos a Camarilla, que é um órgão meio medieval, tá? Ele tem ali um príncipe, que é um líder ali da Camarilla. Eles têm uma relação de senhoria e vassalagem entre os nobres ali, os primogênitos ali
da Camarilla, né, com domínios, definição de territórios, né? Esse aqui é o seu feudo, esse aqui é o seu feudo, né? Aquela coisa bem medieval mesmo, seu domínio, né, que eles chamam, mas é tipo um feudo, né? E estabelece aquela relação mesmo, e eles têm seis tradições, tá? Bem características da Camarilla, e são tradições que estão lá, e o príncipe, ele tem obrigação de manter essas tradições, fazerem elas funcionarem. Eu vou falar dos cargos da Camarilla, vou falar das tradições, vou falar delas no vídeo da Camarilla, mas é isso. É basicamente uma organização política, é uma espécie de governo medieval, tá certo? Dos vampiros, dos kindreds, e eles acreditam que tem um direito divino ali deles, né? Uma liderança que para eles governarem. Eles são os caras que têm que governar e acabou. E se você não respeita eles, eles destroem você. Essa é a essência, não tem ninguém bonzinho ali na Camarilla, né? E eles realmente destroem aqueles que não respeitam eles, não reconhecem o poder deles, né? É óbvio que que não dá para fazer guerra com todo mundo, então eles costumam fazer acordos de paz ali com os anarquistas, porque os anarquistas também são grandes, mas fica aquela coisa, ó, eu domino aqui, você domina lá, ninguém se mete com ninguém, e obviamente toda hora tem conflitos, né? E do outro lado você tem os anarquistas, né? Você tem os anarquistas, são aqueles que não respeitam essas tradições da Camarilla, acham isso um bando de bobagem, acham que o mundo já está muito mais moderno e que não deveria estar naquelas tradições medievais, né? E que eles deveriam ter uma nova forma de vida, que eles deveriam viver diferente. Eles até aceitam essa questão da máscara dada segundo a Inquisição, eles reconhecem que há um benefício nisso, mas as outras tradições não. Então, assim, é uma coisa que eles não gostam muito das tradições da Camarilla, e eles não gostam muito da Camarilla se achar que, né, manda na coisa toda, né? E aí é comum essa guerra de anarquistas contra a Camarilla, isso é muito comum, a temática é realmente um duelo de duas facções, né? Bem, essa ideia de botar o anarquista como o principal rival da Camarilla, que foi algo feito, inclusive, no primeiro jogo do Bloodlines, né? Não casa tão bem com a comunidade, tá? Dos vampiros, das pessoas que jogam vampiro, né? Você percebe isso por muita gente dizendo, eu queria o Sabá, eu queria o Sabá, eu queria o Sabá, como principal protagonista, né? Como rival da Camarilla, como foi na terceira edição. Eles não gostaram tanto dessa ascensão dos anarquistas e uma certa redução aí de poder do Sabá, uma certa não, uma significativa redução dos poderes aí do Sabá, né? Então mesmo conversando com gringos, eu jogo muito com gringos, eu noto que há uma certa frustração por parte da comunidade, que eles não gostaram dessa coisa do anarquista ser ali, estar em pé de guerra junto com a Camarilla. Toda a lógica faz sentido, os anarquistas são vampiros mais jovens, os vampiros mais velhos estão mortos, então faz todo sentido que a rivalidade esteja entre esses dois, mas eu noto essa questão de que as pessoas não gostaram muito, tá certo? E o Sabá, vamos ao Sabá, finalmente uma visão bem por cima. O Sabá, eles são uma seita daqueles vampiros que perderam mais a sua humanidade, que eles seguem mais o lado monstruoso, e isso mesmo meio que destruiu eles, né? Eles não queriam seguir tradições como a da Camarilla, acham a Camarilla uma aberração, e não gostam da máscara, eles gostam de quebrar a máscara constantemente. E obviamente num cenário de Inquisição, onde os humanos estão matando os vampiros, você quebrar a máscara frequentemente levou você a ser destruído, né? Então o Sabá foi praticamente aniquilado, tá certo? Oficialmente, nenhum clã mais faz parte do Sabá, né? Você vai ver que no livro, qualquer clã faz parte de qualquer seita, tá? Você pode jogar com um Ventru na Camarilla, nos anarquistas ou no Sabá, mas ele dá uma preferência. O Ventru, ele é essencialmente Camarilla. Dá para jogar no anarquista? Dá. Pra jogar no Sabá? Dá. Mas a ideia é que você não faça isso, tá certo? E a mesma coisa os anarquistas. Um Brujah deveria ser essencialmente um anarquista. Dá para ele jogar na Camarilla? Dá. Dá para ele jogar no Sabá? Dá. Mas não é a ideia, tá certo? O Sabá, por via de regra, a ideia é que ninguém jogasse com o Sabá. A ideia é que o Sabá, ele fosse um clã, uma seita não jogável, tá? Que você
não jogasse com eles e eles fossem apenas vilões, antagonistas, né? Todo mundo é vilão nesse jogo, mas eles fossem antagonistas dos seus vilões, né? Eles fossem um mal maior, digamos assim, né? E que você realmente tivesse que ficar enfrentando eles, vampiros que perderam a humanidade, se transformaram em monstros, toda a ideia da mão negra e aquela coisa toda, que você explorasse bastante essas ideias numa história de Sabá, que o Sabá fosse o antagonista, mas ele, você não pudesse jogar como o Sabá. Mas eu vejo que as pessoas jogam, tá? Eu vejo que as pessoas deixam isso um pouco de lado e permite que você jogue, por mais que o livro em si não oriente a fazer isso, tá certo? A ideia é que você fique realmente naquele jogo tradicional, como sempre foi, da questão da humanidade, né? Quando você sai dessa questão da humanidade e vai para o Sabá, é um outro tipo de jogo, né? Você não está mais questionando a humanidade do seu personagem, porque a ideia é realmente perder a sua humanidade. Então é algo que não encaixa tão bem na mecânica que eles criaram, tá certo? Então, até entendo porque mecanicamente e porque no cenário deles eles resolveram não incluir o Sabá como personagens jogáveis, mas isso frustrou a comunidade, e a comunidade, obviamente, ainda joga como Sabá, independente das decisões aí da editora, tá certo? Então, isso é o básico do básico do básico do lore, tá? Serve aí de primeiro vídeo, e depois eu quero apresentar os livros, né? Vários livros, eu cheguei a mencionar um pouquinho, porque a gente fala de clãs, quando eu falei de outros clãs, mas eu quero realmente apresentar livro a livro, então, começando pelo livro da Camarilla, mostrar a Camarilla, falar dos cargos, falar de tudo sobre a Camarilla, depois entrar no livro dos anarquistas, falar do livro do Sabá, enfim, e falar sobre clãs, enfim, falar das religiões, dos vampiros, tem um monte de coisa para falar, tá certo? E vamos ver aí como que eu vou conseguir trazer isso aqui pro canal, mas esse é o básico do básico. Se você quiser narrar uma aventura aí, uma crônica de V5, tenha isso sempre em mente, tá? Você precisa ter isso na sua cabeça, que você tem um mundo em guerra, Inquisição, Camarilla versus anarquistas, a tecnologia é algo extremamente perigoso para se usar no mundo dos vampiros, tá certo? Tudo isso é muito importante. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal, apoiem aí o canal. Grande abraço. Tchau, tchau.